Boa noite, pessoal. Boa noite, Carol. Tudo bem? Tudo e você? Tudo ótimo. Boa noite. Como é que Boa tá, noite. Clara? Tá bem, tá bem. A grandona. Tá. Acho que sim, a barriga tá grande. É mesmo? Ah, que legal. Que legal, que delícia. Olha, só Olha, essa namorada oiê! no cenário profissional, hein? Agora eu tô profissional, tô chique, tá? Não se mete comigo. Ah, Eu tô precisando fazer um negócio desses. eu fiz isso para os eventos, e aí, na verdade, eu deixei no meu escritório, aí fica na parede atrás da minha mesa. Eu já uso para tudo agora quando eu faço as coisas. É lógico, é tipo um banner, né? A gente chama de backdrop, que chama, que é. Backdrop? Backdrop. Qualquer pessoa que mexe com coisa de gráfica sabe o que que é. E é mas é o mesmo material do banner, né? Sim, Aí eu botei bem aqui as legal. nossas frasezinhas da nova era, botei o clube de experiências e a minha logo. Aí fica intercalando com várias frases, ó. E comendo. Muito legal. É bem bonitinho. Aliás, falar em várias, eu comecei a ler o nosso manual e eu fiquei Eu tão também. emocionada quando chegou na parte ali que você estava dando assim de conexão e que eram as nossas frases, né, que a gente Ai, podia. eu também Eu achei, emocionei. Eu falei, ai, que legal, ela encontrou Ana. Ela um pegou um sentido para pilar. cada uma das nossas frases. Você viu isso que ela faz? Exatamente. Não, essa guria é muito danada, pelo amor de Deus. A gente sabe tudo que tá ali, entendeu? Mas a gente não sabe escrever como ela Ó, fala. Olha, isso que eu sou jornalista, escrevo bem, tá? Mas não e fala bem também, né? é. Mas não, Ô, mas a Carol. Carol pega um negócio e ficou muito bacana. Viu? Que bom. Eu acho até que merecia uma postagem aquilo lá, uma lâmina assim, ó. Pilares da nova era do vinho, vocês não acham? Fazer, sim. E vocês têm que partilhar. É, não, gente, tá É, assim que a gente com começar. Por isso que eu certeza, falei do sem nosso próximo dúvida. encontro, Jana, porque tem muita Sim. coisa para a gente usar ali. Aliás, eu já me senti importante falando que eu sou embaixadora da Vera do Fim. Depois que aquilo ali, então agora eu sou assim, eu sou um top do top nação, entendeu? Que ali não concretiza a coisa, ficou muito bacana. Ficou Ficou as muito. meninas aí que, né, devem estar. Do que elas estão falando? É que eu Ah, escrevi. quem é que tá aí? Tem mais gente aqui? Eu achei que era só a gente. Tem a Tati, tem a Eu Natália. vi porque eu tô de penetra lá no grupo, no outro grupo. A Ah, Suzane me colocou tá lá, lá, Tati. eu tô. Eu falei para ela, Su, eu continuo nesse grupo, eu saio desse grupo. Ela, fica aí, Tati, uma hora você vai entrar no meio de uma turma. Já vai tomando gostinho. Exatamente. Não, a gente É que tem que. agora a gente está formalizando mesmo, né, o movimento da Tá nova era documentado o do vinho. negócio. E aí, então, para ficar todo mundo na mesma ideia, né, ciente assim do que se trata, de como se posicionar, de como levar o movimento. Então, eu criei esse estatuto para nivelar todas as embaixadoras aí e a gente começar realmente a agir ainda mais com mais força, né? Exatamente. Ó, Com poder, com poder. vocês viram como hoje eu me preparei bem? Olha lá a minha fotinho no grupo. Tá muito chique. Você tá o quê? Deixa eu ver o que ela fez. Eu vi a Ó, fotinho. três dias, não, uma semana eu acho, sem beber um vinho. Olha Viajei, passei o só. final de semana estudando em Curitiba. Ah, eu falei, ah, hoje eu mereço um banquete com a uva que eu adoro, né? Fiz Não, ah, questão muito de bom. me E essa preparar uva, para esse gente, vocês momento. não têm ideia do arquétipo que eu vou trazer hoje, hein? Ai, eu Ah, estou numa é? curiosidade, Carol. Sabe por quê? Eu vou usar ela numa degustação na sexta-feira. Eu falei, olha que legal, eu nem tinha me ligado que tu ia trabalhar com essa uva. E eu quero trabalhar com ela também. Já vai É, tá casar. fresquinho, né? Eu Qual entrei mais para o arejar aqui que hoje. vocês estão?
Ah, eu tô com o meu simples É o do teu. dia a dia. O Rio Sol. O Rio Sol, meu carro-chefe, assim. Eu guardei um vinho, porque quando eu vi a nossa agenda, eu guardei esse vinho, que é para dizer tudo o que eu sinto pela Carol. Ah! Rafa, linda. Gratidão, Carol, gratidão. Um dia eu ainda vou provar esses vinhos. Eu também. Olha O Léo me manda. que rótulo lindo, gente, isso aqui. Lindo! Eu sou O Léo apaixonada. sempre me manda, né, as promoções. É. Ai, Léo, um dia eu ainda vou comprar, tu vai ver, Tu me sabe que eu espera. vim aqui super Não bem, na verdade, desista essa aqui, ó, de mim. essa aqui, eu sempre deixo uma assim para minha adega, né? Então, eu fiquei só com uma de cada um desse daqui, da adega, porque eu vendi muito bem, são mais caros assim, mas o pessoal gosta tanto de ter, as pessoas gostam até da, nem que seja pelo rótulo, esse aqui do Tolstói, eu, assim, eu fiquei apaixonada com essa daqui, apaixonada. Fora que os vinhos são muito bons, né, gente? Os vinhos deles são bem bons. Eu não sei, eu não conheço ainda. Eu não tomei também, não. Esse é bem bom mesmo, eu gostei. Eu tava falando, eu vim só para arejar aqui hoje. Foi, faz 2 semanas, né, que eu não participo. Eu tô na água aqui hoje. Ah, tá. Toda gripada aqui. Fiz teste até, o teste rápido para ver se era Covid. Deu negativo o teste rápido, mas Ai, graças a tô com Deus. todos os Ah. sintomas aqui. Então, assim, ah, hoje eu vim para dar uma arejadinha. Ah, mas vai fazer bem, vai Bom, fazer bem. sempre faz bem. É. Sempre tem também quem acompanha aí com a água, né? Então não tem problema. É. A Carol tá acompanhando aí bem, né? É. Oi, Boa Jaque, noite. seja Boa bem-vinda. noite. Natália, tá com vinho hoje, não? Natália, tu é. Oi? Pode falar, desculpa. Não, pode falar com a vontade, ninguém diz ser mal. Mostra aí teu vinho para nós. É um do Rio Grande do Fortaleza Sul, é. Argenta. Ótimo. Ah, Argenta? também não conheço. Ai, tem E tanto eu amo vinho essa que ainda tem que garrafa, conhecer. eu acho as garrafas deles são lindas, né? É, Aí eu depois uso depois da capa. arranjo aqui em casa, eu adoro. É, elas viram vasinhos de flores aqui em É. casa. Natália, eu tô indo para Floripa esse final de semana. Tu é de lá, né? Ah, vou tomar É, né? Vou te visitar. sim, eu moro na Lagoa. Já é um lugar Ah. triste. Quando o pessoal vem aqui para Floripa, eu falo: olha, não tem nem desculpa para não me visitar, porque assim, eu moro na Lagoa, eu duvido alguém que venha para Florianópolis não dê um pulinho na Lagoa da Conceição. É, mas tu não tem loja física, né? Não. Se der, eu te dou um oizinho. Qual que Oi? é da Natália mesmo, gente? Qual que é o teu Instagram mesmo? Garrafeira Floripa. Ah, você é a garrafeira. Tá. Garrafeira. Achei ótimo. Bom, já que quer mostrar teu vinho, tá com vinho aí? Bom, isso aqui da vinícola Dom Bonifácio, Syrah, da Caxias do Sul. Olha, A bacana. vinícola pequena também, muito linda lá. Legal. Tu já conhece o vinho? Conheço. Ótimo. Então, vamos Mas eu lá. vou confirmar, eu vou confirmar. Porque esse daqui, especificamente dessa uva, eu não conheço. Eu conheço outros deles, dessa Ai, linha que esse chamam vinho aqui jovem. eu acho bem agradável, assim. Ele é jovem, né? Ele é fácil de beber, é uma linha mais de entrada, mas eu acho, assim, a proposta acho bem bacana, assim. Ah, legal. Vamos lá então, gente. Bom, Syrah, né? Ou Shiraz, aí a gente vai ver. Eu particularmente gosto bastante dessa uva. Acho ela bem significativa, assim,
E eu acho assim que o arquétipo, vocês vão ver que eu escolhi um arquétipo que eu acho que é o que mais representa a nossa área de estudos, então não foi à toa que eu também linkei com esse arquétipo. Então é um vinho tinto super rico, né? Poderoso. Ele traz bastante assim uma picância até, né? Então às vezes é um vinho assim que não é aquele vinho que passa despercebido. É um vinho, né, que ele marca, que ele se destaca, que ele tem características únicas mesmo, características singulares. E é uma variedade da França, a uva mais plantada da Austrália, né, onde a gente chama então de Shiraz lá. Então, ou vocês vão ver chamando de Syrah ou de Shiraz, mas é a mesma variedade, tá? Então, Novo Mundo, tá? Que é mais na Austrália mesmo, que chama de Shiraz, né? Aqui no Brasil também a gente acaba chamando mais de Syrah. Mas, por costume, seria Velho Mundo Syrah, Novo Mundo Shiraz, né? Aromas, então, a gente tem aí de frutas negras, né? Então, como mirtilo, ameixa preta. Tem também a complexidade aí de chocolate, tabaco, um toque de especiarias, então, de pimenta, né? Aqui tem a pimenta verde, mas a gente também encontra bastante a pimenta preta, né? Eu acho que é com bastante frequência que a gente encontra a pimenta preta. Eu já estou salivando aqui esse vinho, realmente. Essa variedade eu gosto bastante. Então, é normalmente, né, um vinho seco, de corpo intenso, taninos médios altos, né? Então, tem um tanino mais marcado, acidez média. Ele normalmente também pode ser um vinho mais alcoólico, a gente vai ver, especialmente se vem da Austrália, se é o Shiraz, então, ele normalmente é um vinho mais pancada, né? Porque também lá é muito quente. Mas normalmente é um vinho que tem um teor alcoólico mais alto, claro, né? Exceto quando a gente vê vinhos que têm a proposta mais jovem, né? Mais de entrada, e claro, né? O vinho que tem a proposta de, assim como o da Luz Argenta, por exemplo, né? Que é a linha jovem, é para um público, né? É para um vinho mais de entrada, então não vai ser aquele vinho, né? Super alcoólico, né? Que não tem a ver com a proposta. Mas normalmente ele é um vinho mais alcoólico. Então, de notas aqui, né, de aromas, a gente tem, né, groselha negra, ameixa preta, blueberry, açaí, né? É claro, a gente faz os links aí com base nas nossas memórias, né? Então, pode ter também azeitona preta, tabaco, couro, né? Carne curada também pode trazer esse toque mais, né, e até do defumado também, dependendo do processo de vinificação, grafite, cardamomo, né? Especiarias ali podem ter várias, na verdade, né? Então, tabaco, né? Aquele cheiro do, não só do tabaco, mas de cigarrete, sabe? Aquele cheirinho de caixinha, aqueles cigarros fininhos que tem, né? Que puxam também, às vezes, para uma baunilha, aquele toque mais de meio doce com tabaco também, pode puxar. Baunilha, chocolate ao leite. Deixa eu ver o que mais aqui. Sálvia, lavanda, eucalipto. Alcaçuz, anis, então tem bastante especiarias, vocês veem, né? Então é chamado de Syrah na maior parte do mundo, né? E o nome Shiraz, então, se tornou típico na Austrália. O perfil de DNA dessa uva mostra que ela se originou ali ao longo do Rhône, na França. E alguns dos Syrahs mais caros do mundo são da denominação de Hermitage, tá? Na França. Eles têm lá, eu tive a oportunidade de visitar, né? Hermitage. Eles têm um sistema de condução das vinhas diferente. Eles não
Normalmente não é nem, claro, né? Você vai encontrar também espaldeira, né? Assim como esses nossos vinhedos aqui, a maioria, né, desses vinhedos de uvas vitiviníferas são de espaldeira, né? Que são aquelas fileiras que a gente tem de vinhedos. Mas lá em Hermitage a gente vê esse sistema de condução, que ele é uma estaca assim, né? E é um sistema vertical. Então, ela fica a vinha, né, atrelada à estaca, assim, e é em pé. Então, é um sistema diferente. Meio que solitário, assim, parece. Na década de 1980 até meados dos anos 2000, Sirá aumentou em hectares plantados de aproximadamente 10 mil hectares para mais de 450 mil hectares, né? Então, para vocês verem a popularidade, né, que se ganhou. E claro, né, a gente sabe que quando a gente fala de viticultura, né, para o produtor é muito assim. Não sei se vocês têm essa ideia, né, mas é assim que funciona. Muitas vezes, né, as pessoas têm lá anos, né, de um vinhedo, de uma determinada uva, aí vê que a outra está vendendo mais, né, que estão pagando melhor, porque cada uva tem um preço, né, e claro, também depende da qualidade, mas a variedade também dita regra, então tem algumas que são mais valorizadas que outras, e eles acabam cortando os vinhedos para implementar, né, substituir por uma variedade mais valorizada. Então, para vocês verem ali, de 10 mil para 450 mil é uma mudança muito drástica, né? O Syrah produz alguns dos vinhos tintos mais escuros do mundo, né, com mais intensidade de cor. E, consequentemente, gente, quando a gente fala disso com muita intensidade de cor, a gente está falando de muita antocianina, né, de muitos compostos fenólicos e também, né, os antioxidantes, aí o resveratrol, por exemplo. Né, então, a gente vê que essas uvas mais tintas, mais tintórias, elas têm a maior concentração desses antioxidantes, que são esses compostos que fazem bem, né, para a gente. Aqueles que fazem bem para o coração, anti-envelhecimento, tudo isso, né? Então, quanto mais tintória a uva, mais bem ela faz, né? Melhor ela faz. Antes do controle de denominação na França, né, lá em Bordeaux, que, né, tem uma fiscalização que só pode as uvas X, né, serem utilizadas no corte, né, bordalês, o pessoal usava muito a Syrah, né, e justamente para dar essa cor, para dar essa complexidade, né, para dar uma potência no vinho, para deixá-los mais ricos. Quando eu visitei a região do Rhône, né, e na Hermitage, tudo, eles falaram que isso ainda acontece por baixo dos panos, né? Mas aí eu não sei, né? A gente não tem como afirmar, né? Mas que ainda usam a Syrah lá em Bordeaux, que teoricamente seria basicamente um corte de Merlot e Cabernet Sauvignon, né? A Syrah, não sei, né? Não seria permitida, mas disseram que usam, mas aí é aquela coisa que, né, é ilegal. E hoje, então, você pode encontrar, né, misturas de Cabernet Syrah na Austrália e nos Estados Unidos também. E no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro? É a uva daqui. Aí faz sucesso, Tati? As vinícolas de Teresópolis, Petrópolis. Ah, sim, sim, né, as novas vinícolas. Uva. Então, é verdade. Eles falam que é a uva que mais se adaptou aqui na região Serra. Uhum. E sul de Minas também tem bastante, né? Pois é, isso que eu ia falar, né? Recentemente, o melhor cerrado do Brasil saiu aqui do sul de Minas, né? Foi considerado do sul, então, de Minas. Então, é ali bem perto da serra aqui. É, exatamente. Uhum. É, achei bem, bem interessante. Boa noite, Eduardo. Sumido, seja bem-vindo. Vamos lá. Você vai chegar lá, tá chegando a tua hora. É.
eu não posso sumir. Aí eu quero ver, vocês vão ter que conduzir a confraria, vou dar as coordenadas, já vou botar a prova, cada vez vai ser um que vai conduzir. O que vocês acham? E eu fico só assistindo. Nem tinha pensado nisso, ó. Gostei dessa ideia. Preparem-se. Prova dos nove aí, tá chegando. Vamos lá. Bom, então, como eu tinha falado, né, o Sihá, ele tem esse perfil, né, dessa picância, a gente sente bastante na ponta da língua, né, que é onde a gente percebe a picância. Né? Então, claro, não é uma picância que incomoda, né, pelo menos para a maioria das pessoas, é como eu falei ali, uma pimenta preta, não é aquela ardência, né, de uma pimenta malagueta, não é nada disso, é um toquezinho, né, que a gente sente diferente, que nos outros vinhos a maioria não, a gente não encontra. E normalmente, né, ele tem esse ataque pungente, que a gente chama esse... É o ataque mesmo, né? Quando a gente bota o vinho na boca, né, então a gente percebe, né, tanto na ponta da língua ali, depois meio de boca, depois fundo, persistência, né? O Syrah, ele é um vinho que ele tem muito esse impacto, né, inicial. Então, normalmente, ele é misturado com uvas, né? Eles fazem o corte com uvas que têm mais meio de corpo e até o fundo, né? O final de boca, que a gente diz a persistência. Ah, que bacana, Eduardo. Eduardo está com da África do Sul. Legal. Muito legal. Syrahs da Itália e da França tendem a ter mais acidez e aromas terrosos e herbáceos, né? E já os de Novo Mundo, eles geralmente são mais frutados e com mais especiarias, mais alcoólicos também, né? Então, uma vez eu tive a oportunidade de fazer uma degustação só com vinhos que um colega, ele estagiou na Austrália, né? E ele trouxe os vinhos para a gente fazer degustação. Só de Shiraz da Austrália, né, que aí é Shiraz. Aí, para mim, eu já achei muito pesado. Achei vinhos muito quentes, né? E aí já não me agradou muito. Achei muito compota, geleia, né? E muito, muito alcoólicos, assim, todos. Então, assim, como foi uma degustação que a gente tomou vários, eu achei, assim, bem pesado. Não curti muito esse estilo. Os nossos nacionais, os da França também, que eu tive a oportunidade de tomar, eu gosto bastante. Acho bem interessantes e acho mais finos, mais elegantes, né? Ô, Carol, aqui, o Eduardo está com conhecimento da África do Sul. Eu já provei da África do Sul e já provei o australiano. Eu acho eles muito parecidos, assim, o terroir da África do Sul com a Austrália, né? Eu achei parecidos, assim. Porque também a gente está ali mais ou menos na mesma altura, né? No mapa. É. Então, e realmente eu achei diferente. Assim, nacionais, eu tomei, assim, eu tomei esse aqui que eu estou tomando agora e também um outro só. E aí eu já tinha tomado australiano e sul-africano justamente porque eu tinha um amigo que era distribuidor justamente de vinhos da Austrália e da África do Sul. E ele trazia muito Shiraz. De lá era Shiraz, né? Uhum. Vamos ver aí o que é Eduardo. Eduardo, tem quanto de álcool esse daí? Só para a gente ver se ele está ali no... Se é um estilo mais de entrada ou se é mais potente. Né? Cara, ele não está a 16 e 18. Não, isso é a temperatura. Não está dizendo, não. Não? Na frente não tem? Não. Então, tu vai ter que dizer aí tomando. Aí tu diz se tá muito pronunciado ou não, se tá tranquilo o álcool, tu vê. Bom, se tu achar aí por acaso. Tá, continua, daqui a pouco eu volto. Tá.
Então, em termos de corpo e cor, né, a gente tem aqui o Pinot Noir numa ponta e o Syrah lá na outra ponta, né? Então, puxando para o violáceo, intenso, né? E em termos de cor e corpo. Então, a gente tem, né, como eu tinha falado, né, frutas negras, que podem ser frutas mais frescas, dependendo se forem de climas mais frios, né? Ou se for ali da Austrália, né, e África do Sul, provavelmente vão ser aromas mais de compota, né, dessas frutas mais maduras, até de uma geleia. E outros aromas, então, né, que normalmente não são comuns a gente encontrar, tipo, ó, azeitona, né, ó, a própria pimenta da Jamaica já é uma outra, né, uma outra pimenta, carne curada, né, erva, fumo. Chocolate, alcaçuz. O alcaçuz também encontra-se muito na tempranilho também, né? Um perfil que... Eu não sei se vocês são familiarizados com a alcaçuz. A alcaçuz tinha uma balinha preta antigamente, é uma balinha meio que de rolinho, assim, que ela... Esse aroma de alcaçuz. Lembra um pouco o anis também, mas é bem doce, né? A alcaçuz. Eles chamam de regaliz também, né? Lá na Espanha. Cravo, pimenta, né? Normalmente passa por carvalho, né? Porque é uma uva dessa intensidade, ela recebe bem, até por ter esse perfil todo de especiarias, né? Então, eles passam por carvalho, inclusive com uma tostagem mais alta, ela aguenta bem, né? Porque na tostagem do carvalho, né, a gente tem lá baixa, média e alta. Para muitos vinhos, a gente usa média tostagem, né? Mas, como ela tem já bastante esse perfil de especiarias, que é o que também a gente traz com a alta tostagem, então ela casa bem, né? Então, não fica aquela coisa agressiva para o vinho. Então, a gente consegue usar mais taninos, né? A acidez também média alta. Então, assim, é um vinho também com alto potencial de envelhecimento, né? Conta disso. Vou ver aqui. 14,5, ó, já é alto, né? Porque mais de 14 já é vinho nobre, digamos, né? Já tá acima do limite. Então, realmente, provavelmente vai perceber aí o álcool sobressaindo um pouquinho. Aqui, então, esse que o álcool não me agrada muito, um teor alcoólico muito forte no vinho. Por isso que eu não gosto de francês. O vinho francês é muito forte no álcool, pelo menos os que eu já experimentei. Esse daqui não está pegando tanto, não. É, porque se o vinho ele é encorpado, né, a gente não percebe tanto esse álcool. O problema é quando o teor alcoólico está muito alto, e o vinho ele tá ali com um corpo médio, né, ou pouco corpo, e aí o álcool ele fica desarmônico, fica desequilibrado e fica sobressaindo, né? Agora, se o vinho tá potente, muitas vezes a gente nem percebe esse álcool ali, ele fica bem agregado, né, digamos assim. Aqui eu tô falando que o meu aqui ele tá com 12 meses em barrica francesa. E aí fala que tem muita assim, pimenta vermelha, especiarias, defumados. Uhum. Enfim, tá falando dele aqui. Uhum. Ele é bem, eu senti bem isso tudo mesmo. É bem a característica, né, do que a gente está descrevendo aqui mesmo, né? Tá bem fiel, né, de fidedigno, digamos. Vamos lá. Então, se a gente tem aqui dois quadros, né, de palavras-chave aqui, de perfis. Então, de Novo Mundo versus Velho Mundo. Novo Mundo, então, né, frutas, blueberry, né, blackberry, que é, né, amora, o mirtilo, violeta, né, púrpura, né, a cor violácea, cassis também, né, pode vir bastante, né, aquele... Até dependendo aí se for, né, de regiões mais quentes, até um licor de cassis também puxar. O perfil apimentado, né, o licorice aqui que é o alcaçuz, né, defumado, denso, chocolate, cravo, né, spice, né, que é
apimentado, enfim, doce, até um aroma, né, adocicado, baunilha, pode puxar ali, os taninos aqui. E Velho Mundo, então, né, corpo intenso, grafite, taninos altos, muitas vezes a acidez mais alta também, né, um toque até mineral, floral, que muitas vezes, né, no Novo Mundo, como é mais cozido e tal, mata todo aquele perfil, né, delicado do floral. Então, o floral acaba sumindo, né? É, tem mais ervas, na verdade, no Velho Mundo. Então, Novo Mundo, especiarias, né, como cravo, o anis, né, as pimentas. E Velho Mundo puxa mais para ervas, né, ervas até... ervas verdes mesmo, né? Aquelas ervas de Provence, por exemplo, né? Ervas secas. Oh, Eduardo comentando aqui, só maldade. Sirá é uma figura presente aqui em casa. Adoro o guacamole e ele combina muito. E com a comida mexicana em si, né? Porque aí tem essa questão da picância, né? Perfeito, perfeita harmonização. Nem tinha colocado isso como sugestão na harmonização, mas já fechou aí, perfeita mesmo. E torturou aqui a mestra, né? É, azeitonas, então, né? Carnes de caça, acidez mais alta, enfim. Vamos lá. Então, né, na harmonização, como ele é muito rico, ele combina muito bem com alimentos aí mais ousados, né, e inclusive com cozinhas, né, que tenham uma pimenta ali mais, né, mais sobressalente, e também até perfil aromático, né, às vezes não precisa nem ser só pimenta, mas como eu falei, ervas aromáticas também vai combinar bem, como eu falei, a questão das ervas de Provence, que são ervas verdes secas, né? Também vai combinar bem, claro, né? Aí pensando numa harmonização por similaridade, que seria mais um vinho do Velho Mundo, né? O Syrah do Velho Mundo, até por exemplo, o Syrah do sul da França, né? Provence também é no sul da França. Então, vai harmonizar ali até, não só por similaridade, mas até por regional, né? Se a gente pensa numa harmonização regional, que eu acho muito bacana também. Mas o Syrah, ele é um vinho muito versátil também, né? Que dá para harmonizar com muita coisa. Claro que vai depender do estilo de vinificação dele, mas a gente pode harmonizar desde um queijinho, né, de um queijo gorgonzola, até, olha, harmoniza bem com risoto funghi. Também tem um, né, um toque terroso, né? Então, a gente tem os do Velho Mundo também, né, que eu falei que eles têm mais esse toque terroso. Então, vai harmonizar super bem, sim. Né? Agora me deu vontade, sabe por que eu acho que fica bom? Uma costela bem gorda, gaúcha. Ah, também, até coloquei aqui embaixo de... Vai harmonizar bem mesmo. Sabe aquele costelão? Aham. Uhum. A gente faz de vez em quando aqui em casa, nunca tomei costela, vou experimentar. Vai vou mesmo. Vou botar no grupo, Ana, uma costela que a gente fez no sítio lá em Guapimirim. Ai, meu Deus. Acho que é uma coisa que eu vou gostar bastante esse vinho, porque eu gosto de comida forte, apimentada, temperada. Ah, então. Eu tenho um paladar bem puxado para isso. Assim, quando é muito suavezinho, assim, não, geralmente não é uma comida que me agrada muito. Eu gosto de comida. Personalidade. e casa bem, né? Como eu falei, esse vinho também é um vinho de personalidade, né? Que é justamente isso, né? Harmoniza com esse tipo de prato. E por ele ter bastante tanino, né? Então ele limpa bem o palato, né? Quando a gente fala aí de uma carne, uma costela que tem mais gordura, né? Então ele vai bem de encontro. E amacia, né? No caso, os taninos do vinho também, a gordura da carne. Deixa eu ver aqui o que mais que eu posso falar. Eu já falei aqui das carnes de caça também, né?
próprio cordeiro também pode harmonizar bem. Ah, o gorgonzola. É, a Jana tinha mandado a foto, né, antes. Tá harmonizando bem aí, Jana? Já tá praticando já, né? Tô tentando praticar. Nossa, eu tô com 3 queijos. O Golda, o Gruyère e o Gorgonzola. Ó, aqui eu indica o Golda também. O que que tu diz? Aqui também recomendo o Golda. Caso Ai, bem. Eu amo o Golda. O Golda e o Gorgonzola foi o que eu mais gostei aqui. O Gruyère, é Gruyère que fala? Gruyère, é o Gruyère. O Gruyère é, também é bom, mas esses dois eu acho que ficou melhor. Uhum. Muito bom. E massas também com molho aí de carne, né? Molho de ragu, aqueles molhos mais encorpados que ficam ali, né? Com um cozimento lento, né? Que a gente também acaba usando mais especiarias, também vai bem. Então, né? Vou passar aqui dessa tortura, porque senão não aguento. Então, vamos lá. Bom, gente, nosso arquétipo de hoje, acho que já entra aqui no arquétipo.